A gente volta a falar do caso do jogador Daniel. Outros dois jovens envolvidos no crime, o Igor King, 19 anos, e David William da Silva, de 18, falaram à polícia. Os dois estão presos, acusados de envolvimento na morte do jogador. Vamos ver a reportagem. Ao contrário de Edson Brites, David e Igor não se negaram a responder nada do que foi perguntado pela polícia. O depoimento dos dois começa a fechar o cerco sobre o que aconteceu desde o momento em que saem da casa da família Brites até Daniel ser morto em um matagal na colônia Mergulhão, em São José dos Pinhais. Igor disse à polícia que quando ainda estavam na casa, em um primeiro momento pensou em separar a briga, mas devido às circunstâncias de um possível estupro, também agrediu Daniel com socos e o segurou. David contou que entrou no quarto com Igor pela janela e que percebeu que a porta estava trancada e, segundo ele, foi arrombada. Então entraram no quarto Eduardo e os irmãos Porcote, os quais também iniciaram agressões físicas contra o jogador Daniel. Mais adiante, David afirma que já fora do quarto, Daniel fica deitado na calçada, bastante machucado, mas ainda com vida. Edson então encosta o carro de ré. Igor ainda disse que era para soltar Daniel na rua e não fazer mais nada contra ele. Que Edson então abriu o porta-malas do carro e colocou Daniel dentro, sendo ajudado pelos irmãos Porcote e Eduardo. David contou então que Edson mandou que ele, Igor e Eduardo entrassem também no carro, que saíram em direção à BR-277 e que tudo parecia tranquilo, mas que em determinado momento Edson vê algo em um celular que estava com ele e decide matar Daniel. David continua, diz que quando chegam ao matagal, Edson manda todos ficarem no carro, mas Eduardo desce. Ficam no veículo, ele e Igor. O interrogado informa que estava em choque, chorando, sem saber o que fazer e que se agachou dentro do carro, pois temeu pela própria vida. Ele não viu mais o que aconteceu, segundo o depoimento, sendo que Edson e Eduardo ficaram atrás do carro e o interrogado ouviu Daniel se engasgando com o próprio sangue. David afirmou que não viu o corpo de Daniel ser arrastado ou levado ao local e que Edson volta para o carro todo sujo de sangue, com uma faca de cozinha de tamanho semelhante ao de uma folha de papel. Depois do assassinato, segundo David, eles ainda passam em uma loja para comprar roupas para Edson e em um posto de gasolina onde pegam água. A faca e as roupas sujas de sangue teriam sido jogadas em um riacho. Tanto Igor quanto David admitem a participação nas agressões durante a festa na casa, mas negam o envolvimento na morte do jogador Daniel. Eduardo, que teria descido do carro com Edson, é primo de Cristiana. A RIC TV teve acesso, com exclusividade, a imagens que mostram o casal Brites em uma loja de celulares momentos antes de Cristiana ser presa, no dia 31 de outubro, quatro dias após o crime. O casal leva o aparelho para reparos por volta das cinco horas da tarde, às dez da noite. Cristiana foi presa. Outras testemunhas também devem prestar depoimento nesta semana, antes de o um inquérito policial ser concluído.